Bom, meninas, hoje eu vou fazer um vídeo fácil de fazer. Na sexta-feira eu vou fazer o girassol. Hoje eu vou fazer um modelinho bem fácil mesmo, para iniciante, para quem tá começando. Ele é bem prático. Eu vou fazer na técnica de carga dupla. Quem tá começando, que não aprendeu a matizar ainda, esse pincel azulzinho é o arte que eu comprei no kit. Para quem quiser saber que creminho é esse, assista aos outros vídeos que você vai entender. É, tem vários vídeos no canal. Quem ainda não é inscrito, se inscreva. Quem quiser compartilhar os vídeos com suas amigas. Você pega a carga dupla, você vai pegar duas cores. Deixa eu aproximar. Metade do pincel e a outra cor até a outra metade do pincel, ok? Você vai tirar o excesso. Tirou o excesso? Agora você vai fazer o modelinho. Você vai fazer como se fosse um quadrado com o pincel. Você não precisa mexer ele para lado nenhum. Dá uma pressionadinha nele e tira a pressão. Dá uma pressionada e tira a pressão. Para fazer a folhinha, você vai fazer a mesma coisa. Pega o verde e o branco. Tira o excesso. Puxou. Puxou de novo. Agora você vai pegar o magenta, que foi a cor escura que eu usei no desenho. Você vai pegar o magenta e vai acabou de contornar, você faz o miolinho com branco. E com a tinta verde você contorna a folha. Espero que tenham gostado e até sexta-feira. Na sexta eu vou trazer o girassol para vocês, ok? Um beijão, meninas. Muito obrigada e até o próximo vídeo.